Futebol é na Super. 63 anos no coração do povo. Claro, vem para a operadora com a maior cobertura do estado. Ah, não vemos chegando a bola, mexendo ali no meio. A batida é gol. Rodrigo. Avistão, o melhor preço à vista, na esquina da economia. Manuel Barata com Padre Eutíquio.